Opa, aquilo ali é player. Era um player. Será que eu cometo mesmo o erro dele? Será que eu cometo mesmo o erro dele? Ai, não. Que isso? Cometemos o mesmo erro dele. Escave normal, mano. Escave normal, mano. Ah, escavinho normal, cara. Olha que sacanagem. Mas tudo bem, pelo menos fizemos algumas coisas. Agora eu não sei se a missão do Jäger... Se a missão do Jäger tem que extrair. A gente matou 4 sem curar. Fez a musiquinha. Não, mas tá bom, tá bom. Uma delas a gente completou, que é fazer a marcação dos mapas. A outra era pegar o controle, essa daí não deu pra fazer. A outra a gente fez também, que era meia, que era fazer a missão do Pyr. Então tá tranquilo até. Quer ver, ó? A gente fez essa daqui, ó. Completamos. Beleza. A gente fez esse pedaço da missão do Skyr aqui, ó. Que foi fazer o Wi-Fi no porto. E a gente ia fazer esse aqui, ó. Esse aqui falhou, esse aqui não deu. Esse aqui a gente vai ter que voltar lá qualquer hora pra pegar. E tinha o do Jäger. Aqui, ó. Completou. Então é isso. É só matar o 4 sem usar medicamento. Completou. Fechou. Eu acho que essa missão mudou. Se eu não tô enganado, no wipe passado não era assim, não. Mas você tinha que extrair sem usar medicamento. Mas é que eu morri também, né? Vamos ver. Então abriu a visita de cortesia. Shoreline também. Encontrar a casa do presidente, casa do padre. Tranquilo. Vamos ver o que a gente tem pra fazer agora. Vamos interchange, mano. Vamos interchange. Tem muita missão pra fazer lá. Ó, tem que matar 6 escaves. Isso aqui dá pra comprar, beleza. Marcar van. Temos que comprar a chave da Emercom pra fazer essa daqui também. Plantar a câmera. Nossa senhora, é muita coisa. Tá, então vamos comprar a câmera. É, 3 marcadores de van, né? Deixa eu comprar a chave da Emercom. Dale. Essa chave no começo do wipe é muito cara. Tá, então marcar a van. Fazer isso daqui. Entrar na Emercom. Matar a escave. E é isso. Primeira vanzinha aqui. Perdão. Bom, agora só não pode morrer enquanto não acaba o tempo. Aqui no estacionamento já tem as outras 2 e GG. Aqui que acho que é mais safe. Ali é a entrada da olho. Escuridão. Vim aqui em algum lugar ou aí em cima. É perigoso, pode vir gente dali. Essa aqui é uma das vans que eu tenho que marcar.
avançando já pra outra, pra não ficar dando bobeira aqui. Vou dar um salve ali. Parece que eles estão tretando lá fora. Nossa, tá longe, não dá nem pra ver. Bom, vou lá fazer minha missão lá em cima. Acho que vou por aqui mesmo, mais perto. Será que é o Killa? Meu Deus, tomara que não. É ele, velho. Será que eu mato ele com bala BT, galera? Vocês acham que eu mato ele com bala BT? Será que eu mato ele com bala BT? Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье! Решил ко мне лезть. Ты на воге. Или же там мало с перна же. Матей. Não é o Killa? Ué? Será que é o mesmo Scave? Será que é o mesmo Scave? Mano, ele tava parado no lugar do Killa. O que, que ele tá fazendo no lugar do Killa, velho? Agachadinho lá, do jeito que o Killa fica ali. Não era o Killa? Alô? Alô? Que isso, cara? Porra, tava me achando. Falei, caralho, eu humilhei o Killa aqui. Puta que pariu, velho. Meu Deus. Eu crente que era o Killa, velho. Não deu pra ver direito, de noite. De noite no escuro. Ah, ali. Mano, que palhaça. Tá fazendo cosplay de Killa, velho. O Killa fica aqui, ó. O Scavinho tava aqui. Eu saí, dei uma rajada e saí andando, né? Não vou ficar de parado de frente pro Killa, não dá. Aí ele sai, vai e dá a volta e para no outro lugar que o Killa também para. Eu nunca vi isso, velho. Inédito, inédito. Chave 104? Ah, tá. Falei, ué, acabei de usar, mas não, a gente usou a 114. Partiu. Dale, vamos voltar lá então. A gente tem que ir lá na Emercon, tem que matar a Scave e tem que... Só. É isso, né? Ir na Emercon, matar a Scave? Só isso, mano. Ah não, aqui ó. Aí ó, completamos aqui a da câmera também.
Parceria. Só que é interchange também. Colocar três correntes. É... eu acho que é no... na loja do tanque. E tem que matar PMC entre 23 e 10 da manhã. Então, Dali, vamos aproveitar e já fazer isso daí também. Então, vamos tirar isso aqui daqui. Um, dois, três. Bora, vamos ver se tem um horário bom. Aí, ó, 3 da manhã, bora. Essa aqui é a Emercon. Ó, tiro silenciado, hein? E costuma ter uns meds aqui também. Isso aqui vai precisar pra quest. MS. Não me lembro se é aqui. Não, é aqui, ó. Tem um drop de itens eletrônicos raro também. Ali onde tá aquele DVD. Às vezes dá pra placa de vídeo e tal. E o item fica aqui, ó. Então, é isso aqui? Lanterna. Lanterna não, lâmpada. Tá, vamos sair daqui porque faz muito barulho esse chão. Todo mundo vai ouvir a gente. Pegar o negócio químico aqui dentro. Eu acho que é aqui pra trás. Cadê? Em uma desses... essas divisões aqui. Aqui, ó. Beleza. Dá uma olhada nesses cabinhos aí, matar ele. Tá em cima, filho? Иди, идиот, трахать тебя и всю семью, говно собачье! Жлоб вонючий! Que é aqui? Ou é aqui, ó. Três correntes de ouro, 20 segundos cada uma. Uma. Duas. E a última. Partiu. Glória a Deus. Dale. Ah, vamos entregar a missão então. Boa. Taminas parte 2. Que isso? Ah, aqui ó, dos respiradores. Kit de transfusão. Então falta um respirador e um kit de transfusão. Tem missão aqui. Ah, da van que a gente finalizou, né? Essa aqui também. Vamos fazer essa daqui, ó. Vamos entregar, vamos comprar as choncas, fazer isso aqui, que eu acho que vai liberar mais missão lá na Interchange. Então eu preciso de mais 3 Ushanka. Opa, 1, 2, 3. Pá, pá, pá. E chapéu de cowboy. Chapéu de cowboy. Esse aqui deve ser caro. Ah, não. Beleza. Completa. Gratidão. É na Woods. Achei que ia liberar mais missão na Inter. Liberou na Woods. Beleza. Vamos na Chove. Marcar, na Chore. Marcar ambulância e marcar o helicóptero. É só isso, né? Marcar helicóptero e marcar ambulância. Ah, não. Tem essa aqui também, ó. Bora. Bora fazer Chore mesmo. Então eu preciso de 5 marcadores. É isso. Tá ali. Toma cuidado sempre quando estiver entrando aqui pela esquerda. Sempre vem gente por ali. Bom, a gente logou no melhor respawn. Aqui dentro, se tiver, é escave ou boss. LX, por favor.
sozinho, nada. Tá bom. Tá bom, tá bom. Tá bom, tá bom. Agora tem que ir lá fora marcar as coisas. Aqui dentro? Eu tenho que esperar terminar o tempo pra poder plantar o outro. Antes, cara. Come on, Mati! Não consigo ver ele, mano. Agora vai ser perigoso, mano. Que boa. Toma cuidado com os caras vindo de baixo só. Agora o outro que tem que marcar é aqui na rua, só. Agora vamos indo lá pro brejo, pro pântano. Pra gente... achar as casas do Jäger. Acho que uma das casas é essa daqui, eu não tenho certeza. É. Uma olhadinha aqui no corpo. Eu acho que é aquela. E aquela. Acho que é isso. É boa. Será que é aquela ali? Ou essa aqui? Pode. Bora para a extração. A gente tem que marcar as duas ambulâncias aqui ainda que tem aqui no túnel. Rezar pra não ter um camper de extração aqui, né, mano? Bem que a gente não tem encontrado muito camper de extração, né? Acho que eu ziquei, hein? Será que eu ziquei, galera? Será que eu ziquei? Por favor, não. Esperar o tempo. E aí, marca aquela ali. E vamos vazar ali. Bora. Só esperar e vazar. Cavim. Partiu. Vamos entregar a missão. We'll be right back.
Abriu a parte 2. Atenção médica, parte 2. Vamos ver onde que é isso aqui. Na Shoreline, tá. Toda a sequência na Shoreline? Não, Woods depois, tá. Quarto 306, beleza. Matur. Abriu a 3. Aqui, ó. Esses limpa a janela, precisa achar mais um. E esse aqui, mangueirinha, já temos. E aqui... Aí, boa. Ainda bem que eu já extraí isso aqui. Precisa achar mais um limpa a janela e um WD aí, ó. Acabei de tinha falado agora há pouco do WD, né? E a missão do Jäger também. Virou mais uma, nostalgia. É na Shoreline também. Esse aqui é na Shoreline. Preciso vender alguma coisa pro Skir, mano. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra vender aqui, ó. Pá. Vender tudo pra ele aqui, só pra já fechar o nível 2 dele. Ainda falta um pouquinho. Pronto. Aí, dá-lhe. Beleza. Mano, vamos fazer uma missão aqui que eu tô querendo fazer bastante tempo. Essa daqui, ó. O Armeiro Parte 3, mano. Deixa eu abrir aqui. Vamos fazer essa missão. Ah, tem um ponto? Vixe, Maria. Tá, vamos abrir um preset aqui. MP5. Essa condição é baseada na MP5 SD Peacekeeper nível 2, tá? Então vamos comprar a MP5 aqui no Peacekeeper nível 2. Cadê? Essa aqui, ó. Vamos editar o preset. Então vamos pôr isso aqui. Pôr o laser. Pente de 50 e só. Pente de 50. O laser, eu acho que é isso. Montou. Vamos ver se a gente consegue entregar ela. Tá ali, é isso aí. Beleza. Liberei o Armeiro Parte 4, vamos só aceitar. O resto das missões da Armeiro a gente vai fazer mais pro final, quando a gente estiver mais perto do Capa Contender, que a gente já liberou todo o nível 4. E aí a gente consegue fazer todas de uma vez, já salva os presets antes, a gente já tenta fazer mais rápido. E é bom que também fazer a Armeiro Parte 3 libera essa infiltrado aqui, vamos ver o que, que é. Atingir nível 3 com o Prapor, Dali já completou. Deixa eu ver, o que, que a gente vai fazer, mano? Eu não sei, tem tanta missão pra fazer. Eu acho que eu vou na Woods, mano. Vou na Woods. Tem mais missão na Woods do que qualquer outra. Só que eu vou ter que levar isso aqui, ó, pra deixar lá. Shimeg, Ray-Ban. Eu vou ter que levar 3 correntes de ouro e esses bagulhos, mano. Não, eu só vou fazer a das correntes de ouro agora. 1, 2, 3. Beleza. Tá, vamos fazer isso então. Vamos pegar a maleta e depositar as correntes de ouro lá, bora. Dale, vamos correr lá na madeireira. Mas antes, vamos passar ali na Toyota, ver se a gente acha... Ah, lembrei, o motor. A gente tem que pegar os motores também. Vamos ver, pegar o motor, ver se tem um cartãozinho e bora lá na madeireira. Motor na mão, cartão nada. Dá uma olhada na marca. Fica demais, né? Um corvo. Olha um circuito que a gente precisa pra quest. Entrar primeiro no galpão cinza aqui. Vamos dominar ali. Ver se tem algum escave, se o boss tá aí. A gente precisa lá nas cabanas lá do outro lado da madeireira.
Mas acho que não tá, não. Nada. Ai, meu Deus, que medo. Para a estamina. E direto lá na cabana. Só não sei qual cabana que é, vamos ter que descobrir. Essa aqui acho que não é, acho que é na 2. É aqui, ó. 3 correntes, 20 segundos cada uma. Ai, meu Deus, vai logo, vai logo. Aí esse cabe. Acho que era player. O cabe bugou correndo, eu acho. A última, dale. Nervoso ter que ficar parado aqui, cara. Beleza, molezinha. Obrigado. Pode. Já estamos aqui, vamos lutear tudo, né? Eita porra. Eita caceta. Eita! 308? Não sei o que vale mais, não. Aliás, acho que isso aqui, né? Esse corvo acho que nem vale tanto. Ah, tá. Vamos pegar aqui o documento na primeira cabine. Acho que é na primeira, né? Beleza. Olhar essa jaquetinha. Vamos de base. Vambora. Toma cuidado. Tem uma extração aleatória que fica aqui na frente. Se a gente, se ela estiver aberta, GG. Não, a gente vai ter que camelar um pouquinho mais ainda. Logo depois desse morro aqui já. Se a fumaça estiver saindo verde, se tiver fumaça verde, tá aberta. Se não, fechada. Acho que tá fechada, tá fechada. Ah não, tá aberta, ó. Ali a fumaça verde. Tomara que não tenha ninguém lá dentro. Tá achando escada. Isso, cara, é player isso? É 2 escaves aqui dentro? Não é possível, deve ser player escave. Que susto, mano. Vou vazar, tem gasolina? Não tem mais nada. Mais uma gasolina. Estouro, estouro. Motor, tem espaço pro motor? Ah, a gente tenta arrumar aqui um espacinho pro motor. É igual coração de mãe. Sempre cabe mais um. Dale. Ei, raidezinha gostosa, hein? Vamos entregar as missõezinhas também? Beleza. É...
tem mais uma aqui também. Ah, não, mas aqui não precisa entregar ainda, né? Ah, ó, entregar os controles. Dá-lhe. God.